Ela assinou com a Sony Music em 1990. Ela compõe e canta em português, italiano, espanhol, ucraniano, alemão, inglês e francês. Reconhecida pelo tom suave, mas potente da sua voz, ela é recordista de vendas nas trilhas sonoras de telenovelas e é também conhecida por suas canções altamente românticas, mas teve muitos problemas, viu, durante a sua carreira. Mas o que foi que aconteceu e de quem é que estamos falando? Fica tranquilo que eu vou te contar. Vem assistir esse vídeo aqui comigo completo. Mas antes, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve agora mesmo para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse, beleza? Agora um recadinho e depois vamos lá. Você tá procurando uma nova oportunidade profissional? Já pensou em trabalhar de casa, fazer seus horários e tudo isso com seu próprio negócio? Pessoal, eu tô falando uma das profissões que hoje em dia já é muito importante e cada vez mais ela se torna essencial. Eu mesmo, aqui na produtora, precisei contratar um profissional dessa área para me auxiliar. Então, se você realmente quer ter um trabalho que vai te dar satisfação e que vai mudar a tua realidade financeira, clica no link que eu vou deixar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado, que você vai ter todas as informações que você precisa para você entrar nessa área hoje e já mudar a sua realidade profissional. Foram 2 anos me entupindo de remédios e viciada em drogas pesadas. Até que eu quase morri com uma overdose de Ritalina. O meu coração quase parou. Fui até o fundo do poço. Bom, se você está assistindo a reprise de Chocolate com Pimenta, deve estar se perguntando por onde anda Débora Blando, responsável pelo tema de abertura da novela. A Débora nasceu na Itália e foi criada no Brasil. E olha, ela começou a sua carreira na TV ainda muito novinha, era uma criança. Mas foi nos anos 90 que ela estourou nas paradas de sucesso com o hit da novela Indomada. A cantora e compositora emplacou hits em outras novelas. Uma delas com certeza você se lembra, o sucesso Vamp. E também abalou com os hits de Perigosas Peruas, Deus Nos Acudas, O Mapa da Mina e quem não se lembra, claro, do hit Somente o Sol, tema de abertura de Corpo Dourado. E antes de embalar a abertura de Chocolate com Pimenta, ela também passou por O Beijo do Vampiro, com A Luz que Acende o Olhar. Mas a trajetória de Débora teve seus altos e baixos, viu? Blando mergulhou em uma crise pessoal fortíssima. Ela lutou contra o vício em drogas e remédios. Numa entrevista ao jornal Extra, a Débora desabafou de vez. Foram 2 anos me entupindo de remédios e viciada em drogas proibidas. A busca por soluções para problemas com drogas acabou por levá-la à dependência de medicamentos. Tive problemas de pânico e depressão. Quando procurei ajuda, os psiquiatras começaram a me encher de remédios, destacou a cantora. Até que quase morri com uma overdose de Ritalina. O meu coração quase parou e ao fundo do poço, completou ela. Mas graças a Deus, com muita fé e ajuda dos familiares, a Débora conseguiu dar a volta por cima. Ela trocou os remédios e as drogas por meditação e psicanálise. A cantora também se mudou para Florianópolis, em Santa Catarina, para ficar mais próxima dos familiares. A Débora se dedicou ao estudo budista e à filosofia, contando inclusive com uma viagem para um retiro na Europa. Aí deu até inveja, né? Bom, a energia positiva é tão forte que eu saio do retiro e parece que fiz botox. Rejuvenesce 2 anos, a voz, o organismo, funciona tudo melhor. Hoje em dia, já é comprovado cientificamente que a medicação afeta a saúde. De acordo com a Débora Blando, as mudanças positivas, inclusive, acabaram mostrando resultado, tanto na sua aparência quanto na sua voz. Mas e você? Sabia que ela tinha sido viciada em drogas e remédios? Que foi através da religião e da fé que a Débora Blando conseguiu se reerguer? Deixa aqui nos comentários, não esquece também do like no vídeo e me segue lá no Instagram, tá ok? Tá aparecendo aqui. Quanto a mim, você sabe. Fico por aqui, nos vemos no próximo vídeo, valeu e tchau, tchau!